Ai, meus amigos, tô chegando de Osasco. Agora vou pra casa. Vou limpar um matozinho lá. Opa. Aquele muro lá do lado de casa. Uma trepadeirinha que tá grande, tá feia. Eu vou tirar aquilo lá. Já fiz meu trampozinho lá em Osasco. Agora que é uma hora. Entendeu? Daqui a pouco tô chegando em casa. E acompanha aqui comigo, seu amigo Severo. Vamos pra casa. O dia hoje já tá sossegado, graças a meu Deus, já tá ganho. Passei ali, comprei um ovinho. Lá em casa tem galinha, mas eu não gosto muito daquelas galinhas lá não. A mulher só me chama de bobo, porque umas galinhas aqui é criada com milho, com ração. Eu vou no sacolão, pego um monte de folha, mas não sei. Eu prefiro comprar ovos pra me comer. Que comia aqueles ovos lá. De vez em quando eu como um ovo daquele. Ela dá mais para as amigas dela, para as pessoas que gostam. Esse posto está funcionando aqui. Vamos embora para casa. Acompanha comigo aqui, ó. Tô vindo lá de Osasco, daquela avenida lá, como é que é, meu Deus do céu. Até esqueci o nome, mas antes de chegar em casa eu consigo lembrar. Vamos subir aqui. E assim. Meu negócio aqui. Eu cheguei lá, mas não cheguei lá cedo. Cheguei lá, que era umas. Saí cedo, mas do trânsito. Cheguei lá, era umas 6, 7. Umas 7 e pouco, antes do trânsito ficar feio. Aí eu gostei do carro lá, subi debaixo do telhado dele lá, arrumei a cabo do telefone, cabo da TV dele, que tava, o telefone tava ruim, tava chiando muito, entendeu? E tava sem sinal na TV também, eu peguei, arrumei tudo e vim lá pra casa. Cheguei em casa, vou comer alguma coisinha e vou botar uma trepadeira do lado da galinha da minha mulher. Ficava de boa. O dia hoje já foi produtivo, graças a Deus. Já matei meus R$420. Coloquei 50 de gasolina aqui no Pai Preto. Fiquei 370. Tá bom. É vazio sempre, pode parar. Vou lá onde eu meu pai. Acompanha comigo, vai chegar em casa aqui. Tá bom? Buraqueira danada aqui. Aqui de frente passa muito caminhão. Aí fica esburacado, né? Como vocês podem ver. Nós estamos chegando, graças a Deus. Começa o dia, finalizado, cumprido. Daqui a pouco conta a trepadeira. Ali o negócio aquela carrinha, ajeitar. Se der, eu mostro mais um pouquinho para vocês cortando a trepadeira. Se não der, eu mostro. Estamos chegando. Ah, graças a Deus! Mais um dia, meus irmãos! Pela honra e glória do meu pai! Essa cachorra vai morrer debaixo desse carro! Olha essa cachorra aqui, ó! Fica debaixo do carro, eu não consigo ver, mano! Entendeu? Vai entrar debaixo desse carro! Vai! Pois é, meus amigos, meus abençoados!
Cheguei em casa, graças a Deus. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu vou fazer daqui a pouco. Um momentinho.